Oi, gente, boa noite. Espero que vocês estejam bem do outro lado. Vamos começar mais uma palestra na noite de hoje, que faz parte do nosso ciclo de palestras, né, do nosso programa de pós-graduação em História. E hoje eu estou com o vice-coordenador, o professor Paulo Cadena, que já entra aqui conosco. Eu vou dar aqueles avisos, que são aqueles avisos iniciais que a gente já está acostumados e acostumados nessa rotina de live, né? A gente deixa aqui os comentários no chat, né? Os comentários, elogios, as dúvidas, enfim, algumas perguntas, colocações, que ao final a gente encaminha para o professor. Mais uma vez, a gente vai ter emissão de certificado. Em um dado momento, eu deixo o link aqui para vocês. Eu só peço que vocês prestem bastante atenção na hora de preencher os dados, porque esses certificados eles são gerados automaticamente, principalmente na hora de fazer o preenchimento do e-mail, que significa dizer que se tiver algum problema, esses certificados não vão chegar para vocês, tá? E aí, vocês fazem o preenchimento do formulário, uma coisa bem simples, e automaticamente vai chegar no e-mail de vocês. Tá bom? Muito obrigada. Eu desejo uma ótima palestra para nós. E eu tenho certeza que é sincera. Professor Paulo, boa noite, tudo bem? Boa Uma noite, alegria estar Nara. aqui junto contigo. Boa noite. Espero que estejamos todos bem, não é? Obrigada, professora Ana, que abriu aqui a nossa noite, né? Boa noite a todas, todos, todes para esta noite. Hoje estamos aqui para a escuta atenta da palestra do professor doutor Michel Zaidan Filho, que tem por título Memória e Libertação. Uma introdução à filosofia da história de Walter Benjamin. O evento faz parte do ciclo de palestras do programa de pós-graduação em História da Universidade Católica de Pernambuco. Para que tal transmissão acontecesse, contamos com a ajuda da professora doutora Ana Cláudia de Araújo Santos, que está aqui conosco, a quem agradecemos de muito coração. Devemos agradecer ao doutor Padre Pedro Rubens Ferreira de Oliveira, reitor desta universidade. Ainda ao vice-reitor, o professor doutor Padre Lúcio Flávio Ribeiro Cirne, e à pró-reitora de Pesquisa, Pós-Graduação e Inovação, a professora doutora Valdenice José Raimundo. Estendemos os nossos agradecimentos ao coordenador do programa de pós-graduação em História, o professor doutor Helder Remígio de Amorim, a quem incluímos a felicitação pela chegada de sua filha, e a professora doutora Maria do Rosário da Silva, coordenadora da licenciatura em História da Universidade Católica de Pernambuco. Agradecemos ainda a todos os professores e professoras do programa de pós-graduação em História, que esta noite estão aqui conosco também. Professor Flávio Cabral, professora Lídia Rafaela Nascimento dos Santos, professor Tiago César, que agradecemos também de forma especial por ter mediado a conversa com o professor doutor Michel Zaidan Filho para que tivéssemos hoje esta noite. E ainda o professor Walter Valdevino do Amaral. Agradecemos a todas, todos, todes, discentes da graduação e da pós-graduação que acompanham esta transmissão, além das outras pessoas que aqui estão, professores, professoras de outras universidades que nos acompanham nesta noite. Em especial, o nosso agradecimento vai ao palestrante de hoje, o professor doutor Michel Zaidan Filho, que está conosco. Ele é graduado em filosofia pela Universidade Católica de Pernambuco, incluindo neste momento uma informação que ele nos deu, não é, que foi ainda, não é, monitor do curso de filosofia enquanto estudante, não é, e também foi professor da Universidade Católica de Pernambuco do curso de história na década de 70, mais especificamente no ano de 75. Ele é graduado em filosofia, fez mestrado em história na Universidade Estadual de Campinas. Sua dissertação tem por título Pão e Pau: Política de Governo e Sindicalismo Reformista no Rio de Janeiro. Seu doutoramento deu-se na Universidade de São Paulo, com tese de título Partido Comunista Brasileiro
e a Internacional Comunista 1922-1929. É docente na Universidade Federal de Pernambuco desde 1986, tendo sido professor de teoria da história de diversos professores e professoras, historiadores e historiadoras espalhados pelo Brasil e pelo mundo, incluindo alguns de nós que estamos aqui hoje assistindo e participando desta transmissão. Professora Lídia Rafaela e eu fomos professores, fomos alunos, professores jamais, digo professor Michel Zaidan Filho, e guardamos com muito carinho a memória das aulas que eram ministradas pelo professor em Teoria 1 e Teoria 2 naquela universidade. O professor Michel Zaidan é professor titular do Centro de Filosofia e Ciências Humanas da Universidade Federal de Pernambuco, tendo ainda publicado mais de 30 obras em sua carreira. Pelo Lattes eu contei mais de 40, professor, mas eu deixei em 30, tá certo? Mas eu contei mais de 40, né? Tendo publicado mais de 40 livros, tá certo? No ano de 2020, pela editora Colaborativa, saíram os livros O Inferno São os Outros, Política e Sensibilidade em Tempos de Pandemia, onde o professor trabalha o impacto da pandemia no cotidiano do povo brasileiro, e um outro livro também, que será comentado, A Escola de Frankfurt em 9 Lições. O professor Michel Zaidan Filho também escreve para jornais, revistas e concede inúmeras entrevistas para rádio e televisão. Muitos de vocês já devem ter visto o professor Zaidan na TV falando sobre política, sobre cultura. Então, a partir de agora, escutemos atentos as palavras do professor Zaidan. Também, ao final, teremos algumas perguntas. Então, deixem no chat para que possamos coletar, não é, essas informações. O professor Zaidan gentilmente permitiu aqui as perguntas. Então é isso, professor. Um abraço e vamos lá escutar agora o senhor com muita satisfação. Agradeço as palavras generosas e gentis que você proferiu. Os alunos, os ex-alunos, eles continuam pelo resto da vida. Eu acho que o professor, depois que acaba a disciplina, ele, diferentemente de outros profissionais, ele não encerra a sua relação. Eu mesmo posso dar o meu depoimento dos professores que eu tive aí na Unicap, né, em relação aos quais que eu ainda mantenho uma relação de amizade muito grande, de admiração. Eu acho que a relação docente e aluno, ela é uma relação idílica, ela é uma relação de afeto. Não acho que seja uma relação fria, né? Uma relação nua e crua, apenas de formação profissional. Não acredito, não. Eu acredito no exercício do magistério como um ato de doação, um ato de entrega, de afeto, de generosidade, de trocas, inclusive, de diálogo entre professor e aluno. Até porque os alunos depois se tornam professores. Então, cada um de nós, na nossa vida, fomos ou ainda somos alunos e fomos e somos professores. É uma cadeia infinita que se cria. De forma que essa cadeia não se parte, não se rompe, ela se perpetua, né? Ainda hoje eu tenho uma relação extremamente cordial com meus ex-alunos. E para mim eles não têm defeito. Quando eles dizem para mim, faça a apresentação de um livro, faça um comentário, procure uma revista para colocar um artigo, eu corro imediatamente para atendê-los. Eu acho que como professor, ex-professor, nós temos quase que a obrigação de apoiar os nossos alunos e ex-alunos pela vida fora, né? Não se encerra no contrato estrito da sala de aula depois que acaba a disciplina. Essa relação, ela continua mesmo. Até porque essa relação, ela é perpassada por afeto, por consideração, por respeito. E um professor que deixa de atender um ex-aluno, eu acho que quebra
um pouco essa relação de afeto. Não é? Frustra essa relação de afeto. E há quem diga que as pancadas que doem mais são daqueles que a gente gosta. Dos inimigos a gente não se incomoda de apanhar, não. Mas daqueles que a gente considera, receber uma desatenção dói muito mesmo. Por isso que eu tenho comigo esse dever de sempre estar disponível para os meus alunos, para ajudá-los em tudo aquilo que for necessário. E aí mesmo na universidade eu tenho muitos ex-alunos e tenho amigos, né? Na história da filosofia, né? Sobretudo esses dois cursos, né? Que são os cursos em que eu atuei, ora como aluno, ora como professor, ou ora como convidado, né? Bom, eu só queria fazer um pequeno reparo. Eu não sou mais professor efetivo, na Universidade Federal. Por quê? Porque acho que há 2 anos eu me aposentei da Universidade Federal. Então, eu fiquei apenas como professor da pós-graduação de Direito, ensinando teoria crítica, esses assuntos de hoje, da nossa conversa de hoje. Ou a história do trabalho, do movimento sindical, etc. Mas eu sou um professor voluntário. Eu não sou mais professor assim, com vínculo efetivo, porque eu já me aposentei. E eu não voltei com um novo concurso. Eu dou aula como professor convidado, como se chama? Professor convidado mesmo. Não é? Porque existe essa categoria também de professor convidado. Não é o professor efetivo. Só isso que eu queria fazer, esse pequeno reparo. Né? Ah, como disse Paulo, eu fui professor de teoria da história ao longo de uns bons 30 anos da minha vida docente. Uns bons 30 anos. Quando eu comecei a lecionar teoria da história, foi nos anos 80, 1980, para ser preciso. Né? Nos anos 80 que eu fui. Comecei a ser professor de teoria da história. Mas eu era um professor muito rigoroso, muito sério, digamos assim. Naquela época eu tinha uma compreensão assim da teoria muito dogmática e muito rígida. E queria que os meus alunos atingissem o ponto em que eu estava, né? Depois de ter estudado tanto tempo. Não era possível. Eles eram alunos, eu era professor, eles não podiam nunca chegar aonde eu estava em razão do tempo e da experiência. Então, quando eu vim para a Universidade de Pernambuco, em 1986, eu mudei. Mas mudei muito. Mas mudei por quê? Porque introduzi no meu magistério o que se chama a teoria crítica. A teoria crítica é a teoria da escola de Frankfurt. Deixa eu ver se vocês veem por aqui. Esse livrinho aqui. A teoria crítica é a teoria da escola de Frankfurt. E a teoria crítica é uma teoria crítica da cultura no capitalismo tardio. Não é? Não é aquela concepção marxista mais tradicional do estudo da infraestrutura, né? Não é. É uma visão profundamente crítica e, portanto, política também da cultura no capitalismo tardio, né? Quando eu cheguei na Universidade Federal, eu já cheguei imbuído da teoria crítica, tanto nas aulas de pós-graduação em história, quanto nas aulas da graduação. Foi um dos períodos mais ricos da minha vida. Porque nós fizemos, através da teoria da história, teatro, literatura, música não, mas teatro e literatura com certeza. Tínhamos um grupo de teatro chamado Teatro Vivo. E este grupo levava a teoria da história para os alunos através de encenação e de montagem de textos clássicos, textos de Goethe, textos de Homero, não é? Textos de alguns poetas, como Carlos Drummond de Andrade,
Fernando Pessoa. Então, era uma maravilha. Essa foi uma experiência riquíssima, que transformou a minha vida como professor de teoria da história. Porque aí o ensino da teoria ficou uma coisa extremamente agradável, muitíssimo agradável. Dessa experiência com a teoria crítica, saiu um livro chamado O Palco da História, publicado pela editora universitária. Que livro é esse? É um livro de textos dos meus alunos. Não são meus textos, eu só fiz a apresentação do texto e a organização. O conteúdo dessa brochura, O Palco da História, são textos produzidos, escritos e até montados pelos meus alunos. Por isso que o nome é O Palco da História, porque esses textos foram realmente montados e gravados em vídeo para serem apresentados em outras instituições, inclusive na Universidade Católica. O livro foi lançado na Universidade Católica também, né? Ele foi levado também para a USP, num desses encontros nacionais de história, foi levado para a Universidade do Piauí, a convite do Departamento de História, e para o encontro de estudantes de história que houve em Sergipe, na Universidade de Sergipe. Foi uma experiência altamente gratificante. Agora, é preciso dizer, havia realmente autores que estavam por trás dessas armações todas que foram feitas. Um desses, o mais importante deles, chamava-se Walter Benjamin. Né? Esse foi o mestre que nos deu régua e compasso para a mudança do ensino de teoria da história. Graças a ele que nós fizemos todas essas experiências que foi possível fazer num certo período no Departamento de História. E que ainda bem está gravado, tudo isso gravado em vídeo, foi gravado em vídeo, foi gravado e em livro também, né? Para a gente nunca esquecer que um dia foi feito isso no Departamento de História. Ainda hoje eu encontro os alunos que participaram desse movimento e relembramos nós o que foi feito, né? Foi um momento em que os nossos alunos do Departamento de História brilhavam, não só no palco, mas nas folhas de jornal. Eu levei muitas vezes artigos dos alunos para os suplementos literários do Jornal do Comércio, que publicou, além de revistas, como a Revista do Arquivo Público, ou livros. Os livros trazem muita contribuição dos alunos, sobre cinema, sobre teatro, sobre tudo. Inclusive de professores que estão hoje no curso de História da Universidade Rural. Ali só tem ex-aluno meu, na Universidade Rural. O Wellington, Lucinha, Fabiana, todo aquele pessoal estudou comigo teoria da história, né? E alguns participaram dessas encenações, né? O Hélito foi o responsável pela capa do livro O Palco da História. Lucinha fez um texto de apresentação do teatro como linguagem. E há não, há dois alunos que eram os principais redatores, digamos assim, dos textos que foram montados. Um chama-se Miguel Costa Filho, Miguel, não, Costa Júnior. Miguel escreveu vários textos, a partir da literatura clássica, inclusive, que foram montados. E o outro grande encenador chamava-se, chama, está vivo. Eita, agora me escapou o nome dele. Isaac Costa. Esse era um encenador mesmo, né, que escrevia, montava e dirigia. A esses aí eu tenho uma dívida de gratidão como professor, né, de teoria muito grande. Quando eu encontro uma vez por outra perdida, a gente um pouco relembra essas coisas que a gente fez no passado. Acho que na primeira década que eu trabalhei, ainda na década de 80, quando eu cheguei na Universidade de Pernambuco, 1980, segundo semestre de 1986. Disse a vocês que desses autores da Escola de Frankfurt, o principal deles, que foi o grande inspirador,
É o Walter Benjamin. Deixa eu mostrar para vocês o livro. Esse é o livro. Leituras em Walter Benjamin. Esse livro condensa um curso de verão dado no auditório do Centro de Educação para quem quisesse. Eram cursos livres, gratuitos, abertos a quem quisesse. Foram, acho que, algumas sessões, 4 ou 5 sessões, em que nós estudamos vários aspectos do pensamento benjaminiano. Foi uma coisa extraordinária, foi muito boa. Porque aí nós tivemos música, cinema, literatura, filosofia, história. Foi uma maravilha. Foi realmente uma experiência maravilhosa. Não sei se foi no mês de março que nós oferecemos, através do nosso núcleo de pesquisa, um curso online sobre o pensamento benjaminiano, que foi uma semana, durou uma semana esse curso. Acho que foi no mês de março. De forma que eu estou aqui para fazer uma pequena apresentação, dos principais tópicos do pensamento benjaminiano, né? A partir desse livro que eu já mostrei para vocês, A Escola de Frankfurt, né? Na parte que diz respeito ao pensamento benjaminiano. Eu dividi a apresentação em 5 tópicos, né? O primeiro é a caracterização geral do pensamento do Benjamin no contexto da Escola de Frankfurt e do próprio marxismo. Porque o marxismo benjaminiano, ele é muito original, ele difere do marxismo clássico, tal como nós conhecemos. Ele tem um lugar muito próprio de pertencimento à história das ideias marxistas e, claro, à própria história da Escola de Frankfurt. O segundo ponto fala da importância da linguagem, da teologia judaica e da leitura cabalística dos textos profanos. Ou seja, na verdade, fala de um tipo de hermenêutica, ou seja, de leitura dos textos, que é muito específica do método benjaminiano, né, de se estudar a história. O terceiro ponto é o Memória e Libertação. Se não me engano, é o título dessa palestra, não é? O quarto trata do otimismo tecnológico e da melancolia pelo fim da experiência comunitária. É uma discussão sobre a obra de arte contemporânea e o pessimismo histórico. E, finalmente, o último, quinto, é a relação do messianismo judaico com o materialismo histórico. Esse é um ponto muito controverso do pensamento benjaminiano, porque existem os intérpretes que são marxistas e que não gostam nem um pouco dessa história de messianismo judaico, como não gostam da teologia, né? E há os que são mais judaizantes, que acentuam muito a influência do judaísmo do pensamento benjaminiano. Na verdade, nós não podemos nem separar um e nem o outro. Todos dois são integrantes essenciais da visão de mundo benjaminiana. E estão presentes do começo ao fim da vida do Benjamin, tanto um como o outro. Seria falso amputar qualquer um desses aspectos do pensamento benjaminiano. Não corresponderia à realidade, né? Seria uma espécie de unilateralização do estudo do pensamento do autor. Preciso dizer a vocês, inicialmente, que o Benjamin é um judeu alemão, que originalmente se interessava muito pela crítica literária, pela literatura e pelas artes de uma maneira geral. Depois é que ele começa a se interessar pela filosofia, a filosofia da linguagem, a filosofia da arte e depois a filosofia da história. O último texto benjaminiano é uma espécie de um testamento filosófico chamado Teses sobre o Conceito de História. É onde está a famosa alegoria do Ângelus Novus, que Paulo já se referiu a essa alegoria. Essa alegoria é muito famosa. É tão famosa no mundo que uma artista
pop norte-americana chamada Laurie Anderson fez uma música dedicada a essa, uma das teses do conceito de história. Quem diria que um artista pop americana fosse se interessar pelas teses sobre o conceito de história e ainda por cima fazer uma paráfrase em relação à tese do Ângelo Nobre, diga-se de passagem. Se nós tivermos a oportunidade, eu ainda vou mostrar a vocês a letra da música dela. É muito interessante. Até para a gente estudar, quer dizer, analisar a letra como sendo uma síntese do pensamento benjaminiano. Mas isso fica para o final, fica para depois. No momento, eu tenho que abordar os cinco pontos que eu enumerei aqui para vocês. O primeiro é sobre a caracterização geral do Walter Benjamin. Eu disse a vocês que ele ocupa um lugar muito original, tanto dentro da escola do Frankfurt, quanto na história das ideias marxistas. Não é? E isso pela simples razão de que o próprio marxismo sofre de uma ambiguidade filosófica muito grande. É, o marxismo é um herdeiro da filosofia clássica alemã, sobretudo de um pensador chamado Frederico Hegel, e ao mesmo tempo pretende ser uma ciência da história. Né? Então, vocês imaginam o que significa ser, ao mesmo tempo, herdeiro da filosofia clássica alemã e, ao mesmo tempo, querer ser uma ciência mesmo, uma ciência positiva da história. É muito complicado isso, né? Se você pegar o primeiro livro de Marx, quer dizer, o primeiro livro do Capital, da obra O Capital, né? O primeiro volume da obra O Capital. Essa ambiguidade já está colocada lá, já nesse livro. Porque, de um lado, trata-se de uma obra científica que tem pretensão de ser um discurso científico sobre a economia política burguesa, né? E Marx procura ressaltar esse aspecto de dizer que a obra dele é uma obra científica, não é uma obra especulativa, não é uma obra filosófica, nem ensaística, ela é uma obra de análise rigorosa das categorias da economia política clássica, né? Mas, ao mesmo tempo, o Capital tem uma parte que ela é eminentemente filosófica. Sobretudo, eu estou falando aqui do que se chama a alienação, a teoria da alienação, que está no primeiro capítulo do primeiro volume do Capital. Chama-se O Fetichismo da Mercadoria, essa parte. O fetichismo é um espécime dentro do gênero alienação. É um tipo de alienação específica que existe no capitalismo tardio, né? Que é o período que Marx começa a analisar a sociedade burguesa, né? Ora, esse conceito de alienação, conceito de fetichismo, não é um conceito econômico, não é um conceito da ciência econômica burguesa, não é. Alienação é um conceito filosófico, né? É um conceito que já vem bem antes, muito antes, diga-se de passagem, né? Quando os judeus saíram do Egito e Moisés sumiu, porque ele subiu o monte, no Monte Sinai, para pegar as tábuas da lei, os 10 mandamentos, os judeus ficaram com receio de terem perdido o seu líder. E eles fizeram então o seguinte: um bezerro de ouro, para adorar o bezerro de ouro, já que achavam que Moisés não voltava mais. E quando Moisés voltou, Moisés ficou profundamente irritado e chegou a quebrar as tábuas da lei. Por isso ele foi proibido de entrar em Canaã, se não me engano. O castigo de Moisés, não poder entrar em Canaã. Ora, esse fenômeno que é narrado no Velho Testamento é a alienação. Agora, aí é a alienação religiosa, como se diz, né? Você transformar uma escultura, um ídolo de barro, de madeira,
num Deus, numa divindade, né, para ser adorada. Isso é alienação. Esse conceito de alienação, ele percorreu a história humana o tempo todo. Alguns acham que desde que Adão e Eva foram expulsos do paraíso, segundo a Gênesis, a alienação tomou conta da vida dessas pessoas. Não é? No sentido do extravio da sua identidade, da perda de si próprio no mundo. Como se eles não se achassem mais, não se reconhecessem mais como pessoas. Entendeu? Na psiquiatria, alienação é sinônimo de loucura. Significa que a pessoa está fora de si, ou acha que está fora de si. Estranha o seu próprio corpo, estranha a sua própria identidade. Chama-se alienado, hospital de alienado. Né? Na filosofia, tem outro conteúdo, alienação. Não é? A alienação é quando você, o seu eu, ele se fragmenta de tal forma que você não se reconhece como uma pessoa humana. Isso está bem exemplificado numa novela de Kafka chamada A Metamorfose. A Metamorfose é uma alegoria da alienação do sujeito na sociedade moderna. É ali que se vê, né? Ora, esse conceito que eu estava dizendo para vocês de alienação, ele é um conceito filosófico. Ele não é um conceito econômico. Por mais que ele possa ser produzido pelo capitalismo, em razão da divisão social do trabalho, da divisão técnica do trabalho, do dinheiro e tudo mais, ele não é um conceito econômico, ele é um conceito filosófico. Então, a obra de Marx é, sim, uma crítica da economia política burguesa à luz de pressupostos que são pressupostos filosóficos. Não são pressupostos da ciência, não. São pressupostos eminentemente filosóficos. Essa discussão em torno da alienação já estava na obra do jovem Marx, dos chamados Manuscritos Econômicos Filosóficos de 44. É ali onde ele introduz aquilo que se chama o trabalho alienado, exatamente em 1844. E essa problemática da alienação, ela continua na obra do chamado velho Marx, porque há autores que dividem o jovem e o velho, e dizem que no velho essas questões filosóficas desaparecem e ficam só as questões de natureza econômica. Não é verdade. A problemática da alienação, ela continua na obra de Marx até o fim, até a elaboração dos manuscritos preparatórios do Capital. Isso desmente muito aqueles que dizem que há um jovem Marx e há um velho Marx. Isso não é verdade, né? A obra de Marx é uma só, né? E contém toda a discussão em torno do conceito de alienação. Ora, essa ambiguidade entre filosofia e ciência, né, entre conceitos, categorias filosóficas e categorias científicas, né, ela não está presente só na obra de Marx, ela está presente na história do marxismo. Essa é que é a verdade. Se você pegar a obra de George Lukács, que é um húngaro, é considerado o maior filósofo marxista, né? Lukács, que era filósofo, deu um tratamento muito privilegiado a essa problemática da alienação, porque era um hegeliano, diga-se passagem. Então, o livro famoso de Lukács chama-se História e Consciência de Classe. É chamada a Bíblia do Marxismo Ocidental, né? Então, lá está posto, bem posto, por sinal, a problemática da reificação da consciência dos operários. A reificação é uma espécie de alienação, que se dá já no capitalismo tardio. Mas é alienação. Não tem a menor dúvida que é uma alienação mesmo. Você pegar um autor como Lúcio Coletti, que é o italiano, Coletti reprova abertamente na obra de Marx o aspecto filosófico e privilegia o aspecto científico e econômico. E ainda diz mais, está na hora de jogar fora toda essa problemática da alienação, que isso não serve para nada. Isso não é científico. Nós devemos ficar com o Marx, crítico da economia política burguesa.
É aí onde o marxismo é uma ciência, né? Efetivamente, né? Um outro marxólogo, marxista, é a ciência da história, materialismo histórico, né? E, portanto, não tem nada a ver com essa problemática da alienação. Já o marxista gramsciano, Gramsci, Antonio Gramsci, o marxista italiano, diz o contrário. Diz exatamente o oposto quando afirma que o marxismo é um historicismo radical. Se contrapõe por completo à visão do marxismo enquanto como ciência, tal como Althusser chama a atenção, né? Lenin já faz uma outra mudança, privilegiando o marxismo como ciência, sobretudo em obras como o Materialismo Empírico-Criticismo, né? E assim por diante. O marxismo para Lenin é ciência, né? Sobretudo a ciência da revolução, diga-se de passagem, né? Sartre, que foi existencialista e depois se transformou em marxista, houve um momento que Marx adotou o marxismo, a obra dele chamada Crítica da Razão Dialética. Sartre fez exatamente o contrário, né? Tomou partido pela questão do sujeito, da antropologia filosófica marxiana, e deixou de lado toda a questão da economia política. Para você ver como essa ambiguidade ela persiste na história do marxismo, né? Agora, onde talvez ela tenha sido muito de Frankfurt, aí sim, né? Adorno, Horkheimer, Marcuse, né? O próprio Benjamin e outros tantos, Erich Fromm, por exemplo. Esses pensadores da escola de Frankfurt, no meu ver, foi quem mais aprofundaram a ambiguidade que é constitutiva do pensamento marxista em ciência e filosofia. Por quê? Porque a escola de Frankfurt se especializou em levar a crítica da economia política para a crítica da cultura no capitalismo tardio. Aí sim foi deixado de lado mesmo a discussão da crítica da economia política, sobretudo o capital monopolista, né? Porque se clamou durante muito tempo que era necessário haver uma obra semelhante ao Capital que estudasse as leis do capital monopolista. Depois apareceram várias obras discutindo o capital monopolista, várias, não é? Mas durante muito tempo se notou a ausência de uma obra semelhante ao Capital que fizesse uma análise profunda do que era o capital monopolista de Estado, né? Tal como Marx tinha feito do capitalismo de concorrência. Ora, esses autores alemães ligados à chamada Escola de Frankfurt, eles aprofundaram a ambiguidade típica do marxismo no sentido de transformar a teoria, e leia-se aí, teoria crítica, numa teoria da cultura no capitalismo tardio. Sobretudo chamando a atenção de que uma das principais formas de dominação do capital monopolista era o que eles chamam indústria cultural. O que é a indústria cultural? É um conjunto de aparelhos científicos, pedagógicos, artísticos, culturais, através dos quais a burguesia monopolista lança a mão, ou através dos quais ela, exatamente, ela procura manipular o imaginário da população, ou da sociedade, digamos assim, né? Da sociedade industrial. E hoje a gente sabe bem disso, porque nós devemos a esses autores esse conceito. Quando você estuda hoje a televisão, papel que a televisão hoje
desempenha na sociedade contemporânea, você vai ver o que significa a indústria cultural. Não é mais moderna. Ela é contemporânea, essa sociedade, né? Então, esses autores, eles, de certa maneira, se afastaram do marxismo por terem deslocado a crítica da economia política, a crítica do modo de produção capitalista, das forças produtivas, para o terreno da cultura, da produção cultural, produção, distribuição e recepção da cultura no capitalismo tardio. Ou seja, quando a cultura se transforma em mercadoria. Não é? Enquanto a cultura se manteve distante do mercado, e nisso era privilégio de uma elite, diga-se de passagem, ela ainda era tomada, encarada como repositório da consciência crítica da sociedade. A grande arte, né, na literatura, na música, na pintura, na escultura, a grande arte burguesa era vista como sendo o último refúgio da consciência crítica da sociedade. Depois que a cultura ela perdeu essa característica de ser, né, o refúgio da consciência crítica da sociedade. A cultura passou a ser instrumento de dominação, de manipulação, de alienação dos consumidores, de uma maneira geral, né? De música, de cinema, de tudo, diga-se de passagem. É porque a obra de arte passou a ser uma mercadoria. Ela passou a ser adquirida como reserva de valor, não mais pelo seu valor estético, intrínseco, digamos assim. E esses autores, eles defendem uma teoria curiosa que, para que essa grande arte burguesa fosse, de fato, o repositório da crítica, ela tinha que ser de difícil acesso e compreensão pelas massas, pelo povo. É assim, ah, as pessoas não gostam de Beethoven, não gostam de Bach, não gostam de Mozart, etc. Não é? Gostam da música pop, do samba, etc., da música popular. Ora, essa era a visão daqueles que achavam que só uma elite podia ter acesso às imagens críticas e utópicas da grande cultura, chamada cultura superior. E que, portanto, se ela fosse popularizada, ela perderia, de fato, o seu valor como crítica social. Engraçado. Nisso, o nosso autor, o Walter Benjamin, se afasta desses autores, por completo. Há um grande ensaio benjaminiano, ainda hoje muito festejado, chamado A Obra de Arte na Era da Sua Reprodutibilidade Técnica. É um ensaio, não é um livro. Trata da estética do cinema como sendo a grande arte do século XX, né? E que, portanto, ela tem uma lei diferente da arte pictórica tradicional, do teatro, sobretudo. A estética do cinema, segundo o Benjamin, seria uma estética choque-forme, ou seja, ela é para produzir choques na visão do espectador. E aí, o objetivo da produção de choques é para que ele desperte, para que a sua consciência política, a sua consciência social se ilumine diante das imagens frenéticas que são giradas na sua frente pelo cinematógrafo, né? Ou pelo projetor, digamos assim, né? Ao contrário da arte anterior ao cinema, cuja a principal lei ou seu mecanismo seria a empatia, de você empatizar com o drama, com os personagens, com o papel dos personagens, e aí amortece essa consciência crítica através da empatia. O cinema não.
O cinema faz o contrário. O cinema desperta. O cinema produz uma descarga nervosa no espectador, de forma que ele sai dali eletrizado, digamos assim, né? Em vez da empatia, em vez da catarse sublimatória, o cinema provoca uma descarga elétrica. E a pessoa sai dali realmente querendo fazer a revolução. Essa era a teoria benjaminiana que está na obra, nesse ensaio, a obra de arte, na época da sua reprodutividade técnica. É um ensaio sobre a estética do cinema, mas é também um ensaio sobre a mudança da forma de percepção das pessoas no mundo contemporâneo, que diz que, em razão dos impactos da técnica, né, das máquinas, mudou a percepção das pessoas. E que a obra de arte adequada a essa nova forma de percepção é o cinema. O cinema realiza por completo uma forma de percepção choque-forme, digamos assim, né? Que não é uma percepção para adormecer a consciência crítica, é para acordá-la, para que as pessoas saiam ali conscientizadas do cinema. O Benjamin se inspirou quando escreveu esse texto, não só nos textos sobre cinema, mas, sobretudo, na obra de um dramaturgo marxista ligado ao Partido Comunista Alemão, cujo nome era Bertolt Brecht, e a teoria do teatro, o teatro épico do Bertolt Brecht, que fala do efeito de estranhamento. O efeito de estranhamento que está no teatro do Brecht, que é aquele efeito que faz com que os atores, às vezes, saiam do palco e interajam com a plateia. Esse efeito de estranhamento, ele é transposto para a estética do cinema através dessa noção do choque. O choque. Naturalmente que o Benjamin era muito otimista sobre o papel do cinema, né, no sentido de despertar as massas proletárias para a revolução. Também tinha influência do cinema soviético. O Benjamin visitou a União Soviética no começo, bem no início, e teve contato com os cineastas russos, chamados construtivistas, e inclusive Eisenstein, eu acho. E aí trouxe da União Soviética essa influência muito grande, que ele naturalmente aplicou no, na sua teoria estética relativa ao cinema. Isso é um aspecto da obra benjaminiana, digamos assim, né? Na verdade, o Benjamin sofre muitas influências e que o afastam muito do contexto geral, não só da própria escola de Frankfurt, mas do próprio marxismo. Olha, influenciam a obra do Benjamin não só uma certa leitura do marxismo através da obra de George Lukács, mas também a mística judaica e a contracultura da época dele. Estou falando aí do surrealismo, do cubismo, do dadaísmo, daquela vanguarda estética francesa dos anos 20 e que exerceu uma forte influência sobre pensamento benjaminiano. O Benjamin, então, faz um amálgama muito complicado, não é fácil. Juntar o materialismo histórico com a teologia judaica e, ao mesmo tempo, a contracultura europeia, só ele e mais ninguém para produzir realmente uma síntese tão complicada como essa. E aí realmente faz com que a sua obra se destaque, digamos assim, do contexto mais geral, tanto dos autores frankfurtianos como da linha principal da história das ideias marxistas, né? Por isso que é preciso dizer, né? O Benjamin, ele é um marxista heterodoxo. Alguns chamam o pensamento dele marxismo da melancolia. Outros chamam o marxismo barroco, né? Cada um que tenha um nome para poder anotar a especificidade do marxismo benjaminiano, né?
Mas queira diferente, sem dúvida nenhuma, é, né? Outro aspecto pelo nosso esquema, né, que nós temos que abordar agora é a questão da influência. Deixa eu só ver aqui para a gente seguir direitinho, né? Não perder. Da influência da teologia judaica, sobretudo na sua teoria da linguagem e na sua hermenêutica dos textos históricos. Está aí. Analisar e de interpretar os textos históricos, que foi muito influenciada pelo cabalismo. O cabalismo é uma corrente mística da teologia judaica que diz que nós temos que ler os textos religiosos 49 vezes. Vocês vão dizer, por que 49? Porque esse é um número cabalístico, é 7 vezes 7 dá 49. Então, segundo esses místicos da Cabala, né, nós nunca poderemos esgotar que ler não é uma vez só, não. Ou duas, é 49 vezes. Se nós quisermos exaurir, esgotar, né, as camadas de sentido que recobrem um texto religioso. Ora, essa visão, que é uma visão dos místicos, né, judaicos, ela impregnou fortemente o método hermenêutico do Benjamin, né? O Benjamin é responsável por uma maneira de ler os textos históricos, diferentemente da maioria dos historiadores, que pensam que o sentido do texto já está ali, disponível. É o sentido manifesto. E que qualquer pessoa pode entender, estudar e até escrever a história apenas lendo, ou quem sabe fazendo uma primeira leitura, do conteúdo dos documentos, dos textos. É nisso que se afasta profundamente a hermenêutica benjaminiana. Influenciada pela Cabala, a hermenêutica benjaminiana procura, sim, ter um certo distanciamento em relação aos textos históricos. Em vez de aceitá-los tais como eles se apresentam perante o historiador, esse método, primeiro, adota uma desconfiança, adota uma certa suspeita, um desvio crítico em relação à letra e ao sentido dos textos. Então, a primeira fase da hermenêutica benjaminiana, como teoria da história, é desconstruir essa leitura do sentido aparente do texto. Não é? Desconfiar desse sentido aparente. Por quê? Porque, segundo o Benjamin, um texto é sempre uma amálgama de muitas camadas de sentido que estão ali depositadas. Essas camadas de sentidos, elas são ali colocadas pelo processo de transmissão da memória histórica, cujo nome é historiografia. O processo de transmissão da memória é a historiografia. Os historiadores vão se sucedendo e vão contando e recontando a história ao longo do tempo. Ao fazerem isso, eles vão depositando à sua época uma camada de significação. Então, quando o texto chega até nós, ele não é um texto puro, original, fidedigno, transparente, não é. Ele é um amálgama de camadas de sentido, apostas ali pela tradição historiográfica. Então, o primeiro dever do historiador desconstruir esse amálgama. Ao desconstruir o amálgama produzido pelo processo de transmissão da memória histórica, o que é que nós vamos encontrar? Nós vamos encontrar vários projetos de leitura do mesmo texto, ou do mesmo fato,
do mesmo acontecimento. O que é que são esses projetos de leitura que estão ali latentes no texto? São aquilo que se chama de ruínas. Conceito técnico para isso é ruínas, as ruínas da história. Essas camadas de sentido, uma vez separadas do texto, pela suspeita metodológica do historiador, elas nos levam às ruínas da história. O que é que são as ruínas? As ruínas são as histórias que não se efetivaram, não se realizaram. E que, porque elas não se efetivaram, elas foram apagadas da memória histórica. O que se conta é apenas uma resultante do processo histórico. As outras são simplesmente só negadas. São simplesmente mascaradas, elas são escondidas, digamos, escamoteadas, a palavra escamoteadas. Então, qual é o papel do historiador? O papel do historiador é recuperar essas ruínas, ou seja, as histórias que não ocorreram. E aí vem o segundo momento da hermenêutica benjaminiana, que é a reescritura do texto histórico. Como é que é feita a reescritura desse texto histórico a partir do documento? Ora, a partir das histórias que não ocorreram, que poderiam ter ocorrido, que poderiam ter sido exitosas, mas que não foram e que por isso foram dadas como absolutamente inexistentes para quem estuda a história, né? Então, aquilo que nós lemos é apenas uma única resultante, produzida pela historiografia dos embates, das lutas, dos conflitos que ocorreram na história. Vocês querem ver um exemplo bonito de como foi feito esse trabalho? Vocês peguem a obra do historiador marxista inglês chamado Christoph Hill, O Mundo de Ponta Cabeça. Christoph Hill é um historiador marxista que se especializou na Revolução Burguesa de 1640, chamada Revolução Gloriosa. E ele é conhecido como sendo o historiador da Revolução Burguesa, inglesa, não francesa. E aí o que é que acontece? Ele próprio, sob o impacto de maio de 1968, e não sei se ele teve acesso à obra benjaminiana nessa época, ele resolve voltar ao seu tema de pesquisa clássico e reescrever a Revolução Burguesa de 1640. O que é que acontece? Ele vai ver que várias possibilidades de revolução, de sublevação, de seitas evangélicas radicais que se agitaram naquele momento, elas foram derrotadas a ferro e a fogo por Lord Cromwell e os niveladores. Foram derrotadas e foram apagadas da memória da história da Inglaterra. E o que é que ele faz? Ele traz todas essas histórias apagadas para o presente. E aí a imagem da Revolução Gloriosa muda por completo. A gente perde de vez aquela noção de que a Revolução Inglesa foi uma revolução burguesa, né, operada pelo Lord Cromwell e pelos niveladores, que produziu o desenvolvimento do capitalismo na Inglaterra, o comércio marítimo da Inglaterra, o imperialismo ou colonialismo inglês, e por aí vai, né? Ele quebra por completo essa imagem. Aí está um bom exemplo do que significa aplicar essa hermenêutica reconstrutivista da história a um fato histórico concreto e preciso. Mas nós temos muitos exemplos do uso dessa hermenêutica na história do Brasil. Um deles, que eu quero aqui me referir, porque isso foi uma dissertação de mestrado que virou um livro no curso de História, no, na pós-história, na nossa pós aqui, é Canudos. Tivemos aí uma mestranda chamada, que hoje é professora, que resolveu fazer uma dissertação sobre Canudos.
Mas ela faz exatamente o percurso que a hermenêutica benjaminiana ensina. Ela pega as principais visões consagradas sobre Canudos e desconstrói essas visões. Né? Ela pega Ruy Facó, ela pega Douglas Teixeira Monteiro, que é a visão antropológica, Maria Isaura Pereira de Queiroz, ela pega Valnice Galvão, No Calor da Hora, Euclides da Cunha, naturalmente, né? E ela então desconstrói todas essas visões que são consagradas já na historiografia. E depois o que ela faz? Ela reconstrói a história de Canudos a partir das imagens que a literatura, o teatro, produziu sobre Canudos. Aí é uma beleza, porque a Canudos que surge no segundo momento, ela é totalmente diferente da Canudos que aparece no primeiro momento. É uma Canudos utópica, né? É uma Canudos que aponta para projetos de mudança social profundos, diga-se passagem. É, isso também foi feito por um aluno nosso, que depois virou peça de teatro, chamado A Casca da Serpente. Na verdade, foi a dramatização e a reescritura de um romance de J.J. Veiga, que é um romancista goiano. J.J. Veiga escreveu esse livro sobre Canudos, dizendo que Antônio Conselheiro não morreu, que ele foi salvo, numa rede levada por uns colegas, uns companheiros, né? E deixaram alguém parecido com ele para dizer que ele tinha morrido. E aí, a primeira Canudos, totalmente diferente. É uma experiência social nova, que atrai pessoas do mundo inteiro, inclusive um príncipe russo, um anarquista chamado Kropotkin. Kropotkin, de fato, passou pelo Brasil, viu? Ele cita o Brasil no livro dele, O Apoio Mútuo. Mas aí, nessa história, aí já se trata um pouco da ficção. Kropotkin também, atraído pelas notícias dessa nova Canudo, vai para lá para conhecer essa experiência. E uma certa noite, ele é muito quente na Bahia, ele não dorme, e ele então vai perambular, né, e dá de cara com Antônio Conselheiro, que também não conseguiu dormir. Os dois se sentam e passam a noite inteira conversando sobre o futuro da sociedade humana, como deveria ser, né? Só que no livro de J.J. Veiga nenhuma testemunha existe. Só que o nosso autor, Miguel, ex-aluno lá da história, coloca uma testemunha escondida num tonel que presencia que houve todo o diálogo entre Antônio Conselheiro e Kropotkin. E ele transcreve o diálogo, é uma coisa extraordinária. O diálogo entre Antônio Conselheiro e Kropotkin, só como deveria ser a sociedade humana do futuro. É uma coisa muito bonita, discutindo a questão da autonomia, da liberdade, da ausência de hierarquia, né? Da importância de você tentar fazer uma mudança, mesmo que não vingue. Tem muita coisa bonita nesse texto. Esse texto ele também foi utilizado nessa dissertação sobre como Canudos deveria ser. Esse trabalho eu considero um trabalho muito bonito. Chama-se Canudos, Literatura e História. Virou um livro, né? A partir da dissertação de mestrado de Simone Garcia. Mas eu só estou dizendo isso para ilustrar, para exemplificar como é possível aplicar essa hermenêutica reconstrutiva à história e produzir frutos muito valiosos para aquele que quer ver na história não a repetição do passado, mas a invenção do novo, a invenção realmente de uma coisa nova. Tem gente que pensa que estudar história é repetir datas, acontecimentos e pessoas. Não é, não. História é mais do que isso, diria eu a vocês, né? A história é o lugar da invenção. Da invenção. Não é a história da repetição. De forma nenhuma, muito menos do esquecimento ou da alienação ou
da racionalização da epopeia do vencedor, como diz o nosso filósofo aqui, e valendo uma excelente crítica de Nietzsche nas Considerações Intempestivas que ele escreveu. Aquele que idolatra aquilo que foi é um filisteu, é um conformista. Porque diz que foi porque tinha de ser e não podia ser de outra maneira. É um idólatra do fato. Não é assim, isso está errado. Isso daí é racionalizar a epopeia do vencedor. É dizer que ele tinha que vencer e que a vitória dele é lógica, é certa e não tem o que discutir. Não é? O Nietzsche é o primeiro a fazer a crítica a essa idolatria, não é, do êxito. Ou tomar o êxito como critério de verdade da narrativa histórica. Isso é um equívoco enorme, muito grande mesmo. Não é porque venceu que tem razão. É um equívoco. Bolsonaro venceu. E aí, Bolsonaro tem razão? Não, não necessariamente. Porque a gente vence pela mentira, pela manipulação, pela fraude. Se vence de diversas maneiras. Com a questão do relato histórico, sobretudo quando fala do êxito de um determinado grupo ao longo da história, acontece a mesma coisa também. Aí, talvez a gente tenha que ser um pouco Foucaultiano e entender que os discursos, as práticas discursivas levadas a cabo pelos historiadores, são práticas a serviço de imperativos de poder. Nunca são práticas neutras, verídicas, isentas de qualquer partidarismo ideológico. É um equívoco enorme isso. As práticas discursivas estão, sim, imbrincadas, contaminadas, misturadas de imperativos de poder. E é preciso que o historiador se mantenha vigilante em relação a isso, para que ele não endosse, ele não afiance, né, essas narrativas como sendo a expressão cabal da realidade. Aí ele se comporta como ideólogo, o ideólogo das classes dominantes do momento, diga-se passagem, né? Outra coisa que eu quero chamar a atenção de vocês é sobre a filosofia da linguagem benjaminiana. Essa é uma das coisas mais bonitas do pensamento benjaminiano, é a sua filosofia da linguagem. Porque ela descortina para nós um continente enorme para a pesquisa histórica. A pesquisa para a escrita, para o estudo da história e assim por diante. O problema dessa teoria da linguagem é que ela muda ao longo da vida do Benjamin. Ela começa como uma teoria teológica, digamos assim, da linguagem, não é? Adamítica da linguagem, e que diz que originalmente a linguagem era a essência das coisas, porque a linguagem foi dada aos homens por Deus. Então, só os homens tiveram, os homens e as mulheres, desculpe, tiveram o privilégio de receber de Deus a linguagem, o dom da linguagem. Então, a linguagem adamítica, né, que é a linguagem que Adão teria recebido de Deus, essa linguagem, ela corresponde ao ser da coisa. Não há diferença entre a coisa e o nome, porque o nome é a coisa. Quando você soletra, pronuncia o nome, você evoca imediatamente a coisa, né? Essa teoria adamítica, ela foi depois abandonada, quebrada, depois da Torre de Babel, pela teoria da linguagem enquanto convenção, enquanto jogo, a linguagem pragmática, né, que é a linguagem da política, é a linguagem do poder, é a linguagem do direito também. Por quê? Porque os signos não são mais iguais às coisas que eles designam. Os signos são meras convenções linguísticas que os homens e a sociedade produziram, mas
eles não evocam mais a essência de coisíssima nenhuma. De forma que o direito, a política, a própria filosofia se degeneraram em meras formas de manipulação das coisas. Elas manipulam, elas exercem sobre o mundo um certo poder de manipulação, mas não traduzem absolutamente a essência das coisas. Essa é, em pouquíssimas palavras, a primeira teoria da linguagem benjaminiana, teoria adamítica da linguagem. É muito bonito esse texto. Ele é um texto um pouco difícil, porque ele tem uma linguagem um pouco religiosa, um pouco hermética, mas eu sempre gostei desse texto, de dizer que houve um momento em que a linguagem humana era o reflexo fiel da essência das coisas. De forma que não havia mentira, não tinha como haver mentira, falsidade. Por quê? Porque ao pronunciar o nome de uma coisa, você já estava evocando aquela coisa, né? Depois se introduz a falácia, se introduz a fraude, a mentira, a falsidade, não é? O discurso humano. E aí acabou-se a possibilidade de que a gente, através da linguagem, atinja a essência das coisas. Porque essa linguagem pós-muro de Babel, né, coisa pós-torre de Babel, ela não serve mais para você se comunicar. Ou melhor ainda, não serve para você denominar ou chamar as coisas. A função dela é a manipulação das coisas, mas não é mais denominá-las, chamar pelo seu justo nome, como era antigamente, né? Aí se introduz tudo que não presta. A falácia, a perfídia, né? A traição, tudo que você possa imaginar. E que está bem representada na política que nós conhecemos, na propaganda, tanto quanto no mundo do direito também, que é muito criticado pelo Benjamin, diga-se de passagem, né? Então, esse é o item 2, a importância da linguagem, da teologia judaica, da hermenêutica aberta, nessa hermenêutica polissêmica da obra benjaminiana, né? Da maneira de ler, como ler os textos históricos, né? A ela pertence aquilo que nós chamamos a estética da recepção. O que é a estética da recepção? É uma estética relacionada a um filósofo alemão chamado Robert Jones, que diz que o leitor interfere na obra que ele lê. Nenhuma leitura ela é inocente. Nenhuma leitura ela não ela deixa nenhuma leitura deixa de interferir no significado daquilo que você lê. De forma que quem atribui verdadeiramente significado aos textos é o leitor. De forma que se houvesse um texto que não tivesse nenhum leitor, sabe o que ia acontecer? O texto seria ininteligível. Quem dá sentido aos caracteres do livro é ou são os olhos do leitor. O leitor é o interferente. Poderia dizer, o leitor é o coautor do texto. Nem o autor vai querer saber disso, não. Mas a verdade é que do leitor no texto. Isso chama-se estética da recepção. Vamos para o terceiro. O terceiro chama-se memória e libertação. Isso é uma das coisas muito bonitas que tem no pensamento benjaminiano. É o tema da memória, discussão em torno da memória, né? Que está relacionado com o conceito de experiência. Benjamin tem um belíssimo ensaio sobre a narrativa histórica. Chama-se O Narrador, o nome do texto. É um texto muito bem escrito.
poeticamente escrito. O narrador é uma teoria da história. Nesse texto, chamado O Narrador, o Beijo me faz uma distinção entre experiência e vivência. Entre a narrativa histórica, tal como nós conhecemos, e os relatos jornalísticos, literários, do romance, por exemplo, da imprensa, que são totalmente diferentes da narrativa. Diz o Benjamin, né? A narrativa histórica, tal como nós conhecemos, pertence às sociedades pré-industriais. E por quê? Porque só é possível a narrativa histórica em sociedades comunitárias, onde as pessoas não têm uma vida independente da vida comunitária. A identidade de cada um depende da identidade comunitária. De forma que fora da comunidade nós não temos nenhum valor. Né? Essa interligação entre o indivíduo e a sua comunidade, que é o que produz a identidade das pessoas, ela é responsável pelo que se chama experiência. Só a experiência humana possibilita a narrativa histórica antiga, que é a possibilidade de você narrar algo que tenha um interesse muito grande para quem ouve aquela narrativa. A narrativa só faz sentido para uma pessoa que comunga dessa mesma experiência comunitária do narrador. Né? Essa é uma belíssima teoria. E ele coloca dois tipos clássicos de narrador, o camponês e o viajante. O camponês em função da sua experiência com o cultivo da terra, que ele transmite aos filhos, como se fosse um tesouro. E ao viajante, porque o viajante traz de outras terras a experiência de outros povos, como Marco Polo fez, digamos assim. Né? São dois tipos bem específicos de narradores, o marinheiro e o camponês. Diz ele, os grandes narradores são produtos de sociedades onde os vínculos comunitários eram muito fortes. Isso produziu a possibilidade dele narrar algo que tem muito interesse para quem ouve. Né? Que o que é narrado é valioso para quem ouve. Para ele, o narrador prototípico é Homero. Homero não, Heródoto. Ele cita Heródoto. Cita uma passagem do livro de Heródoto, Histórias, onde tem um rei egípcio, Pisamédite, que é derrotado pelos persas, Cambises, e é humilhado. Ele e a família real é humilhado pelo vencedor, fazendo com que eles se arrastem para um poço para poder pegar um esse castigo, essa pena, essa humilhação, se estende também a um velho criado. Do velho criado sendo submetido a essa humilhação. Aí Heródoto pergunta, mas Heródoto não, o Benjamin pergunta, mas por que é que só com a visão do velho criado é que o soberano egípcio, ele chora, ele se desespera, né? Se lamenta. Aí lá vem uma série de respostas possíveis, né? Todas lógicas, mas como Heródoto não diz nada, não explica nada, então a narrativa dele é uma narrativa totalmente aberta. Ela é uma narrativa que permite, ao longo dos séculos, inúmeras interpretações por parte de quem lê. Então, diz o Benjamin, a verdadeira narrativa histórica, ela é aberta, ela é polissêmica, ela é inesgotável, ela não
se esgota do ponto de vista da significação. Pelo contrário, ela sempre estimula novas interpretações sobre aquilo que se passou. Esse é o exemplo da narrativa histórica. Outra coisa muito diferente se passa com as sociedades industriais. Por quê? Porque o vínculo entre a pessoa e a sua comunidade se rompe. Ao se romper, então, se fragmenta a sociedade e os indivíduos têm uma sensação existencial de que são mônadas, são átomos isolados uns dos outros. Eles não têm comunicação uns com os outros. Porque eles não têm mais comunicação, eles, então, não têm uma experiência comunitária rica que permite o compartilhamento, não é, de histórias, como é o caso das sociedades comunitárias pré-industriais. O indivíduo de uma sociedade moderna, ele é um indivíduo atomizado, fragmentado. Poderia dizer eu aqui, alienado, né? Ele não tem o que contar a ninguém. O que ele conta não tem importância para ninguém. Ninguém está interessado naquilo que ele poderia contar, até porque ele próprio se vê destituído de história. Ele próprio se vê uma pessoa vazia, sem uma biografia. É como se os indivíduos na sociedade moderna somos fossem uns robôs, como se diz, né? Fossem aquela experiência do Robocop, são máquinas, eles não são pessoas humanas propriamente ditas. Como não são, não tem nada para poder contar a ninguém. Eles padecem de uma incomunicabilidade muito grande, né? Dada a fragmentação do ser social, já que eles não pertencem mais a uma comunidade cultural, né? Étnica, específica, né? Como são as sociedades pré-industriais, digamos assim. E aí nós colocamos o conceito de vivência, que se opõe ao conceito de experiência. O conceito de experiência é a base da narrativa histórica. O conceito de vivência é a base dos relatos jornalísticos, do romance moderno, porque são formas literárias que abordam essa orfandade do sujeito, dá um tratamento terapêutico, digamos assim, catártico, à solidão dos indivíduos, através do herói, que chama-se o herói problemático. Claro, isso tem muito a ver com a teoria do romance de George Lukács, que inclusive é citado nesse ensaio do Beja. Lukács é quem fala do desenraizamento do indivíduo na sociedade moderna, e como sendo a base do romance. Nós podemos dizer, então, que a vivência é a base dessas formas literárias modernas, ao contrário da experiência, que é a base da narrativa histórica do passado, digamos assim, né? E aí se soma a questão da memória. Essa é uma parte muito bonita. Está ligado com Freud, os estudos de Freud sobre a questão da memória, e é de um suíço que morreu no campo de concentração, Maurice Halbwachs, que tem um livro sobre a memória coletiva, né? Aí é o seguinte, a memória propriamente dita, ela não é essa memória mecânica, superficial, que armazena fatos recentes. Essa memória, é a memória recente, né? Ela é uma memória muito superficial, muito fraca. A memória mais importante é a chamada memória profunda, a memória involuntária, que é lá onde se depositam muitas imagens e recordações de experiências que são muito significativas na vida da gente. Essa memória involuntária, ela não pode ser assim, suscitada, né? Resgatada, facilmente não. Ela ocorre em determinados momentos muito precisos da vida da pessoa. Não é? O que a gente entende por memória é outra coisa. É essa memória mais reflexa, mais superficial.
Tem coisas que não têm lá muita importância. A memória profunda mesmo, não é fácil dela ser recordada, não. Ela precisa de toda uma técnica terapêutica. A psicanálise faz isso, como ninguém, diga-se de passagem, né? Para poder suscitá-la, trazê-la à tona, digamos, trazer à tona o seu conteúdo propriamente dito, né? Ora, diz o Benjamin, né? Inspirado em Freud, diga-se de passagem, que na sociedade contemporânea ou moderna, o que nós conhecemos como memória não é outra coisa, é o que ele chama de consciência. A consciência, numa sociedade como a nossa, atua como um para-choques, porque a sociedade moderna ela é muito neurotizante do ponto de vista dos choques que ela produz sobre os indivíduos, em razão do estresse, né, em razão dos meios de comunicação, do trânsito, né, de tudo por si, né, por fim, as máquinas. Essa quantidade enorme de choques poderia nos levar à loucura se nós não tivéssemos no nosso, na nossa economia psíquica o que eles chamam de mecanismo de defesa, que aparam os choques, dão um tratamento aos efeitos neurotizantes desses choques, e o resultado disso é a perda da memória profunda. Quer dizer, nós sobrevivemos sem enlouquecer a essa quantidade enorme de estímulos visuais, sonoros, né, produzidos pela sociedade moderna. Mas há um preço de sobreviver na selva de pedra. É a atrofia da experiência e a atrofia da memória involuntária. Então, numa sociedade como essa, suscitar a memória involuntária depende realmente de um procedimento, ou terapêutico ou um procedimento literário. E aí, o Benjamin vai para a obra de Proust, chamada A Memória Redescoberta. É o último volume da obra dele. São cinco volumes ou seis. O último volume, A Memória Redescoberta. É uma coisa extraordinária isso. Porque o que nós vemos no romance de Proust não é o passado tal como ele foi. É tal como ele ocorreu. Não é, não. É o passado do desejo. É o passado do tempo do desejo. Do tempo. Que ele exemplifica com a história do Madeleine, que é um biscoitinho que tem na França, que detona toda uma cadeia mnemônica que leva a acontecimentos da infância de Proust, que de outra maneira ele jamais poderia realmente resgatar. Mas essa forma de suscitar essa memória profunda, ela não está ao alcance de qualquer um, não. Ela depende muito de determinados momentos, determinadas ocasiões, ou de um psicanalista, digamos assim. Não é algo fácil de ser detonado, detonado não, de ser produzido, digamos assim, pelo historiador, né? Esse é momento, o modelo da memória involuntária que o Benjamin traz para a historiografia, dizendo que o tema da memória está ligado essencialmente a libertação. Mas por quê? Porque lembrar é se libertar. Lembrar é reatualizar imagens do passado, guardadas, bem guardadas e recalcadas no sótão da consciência. Não é? O psicanalista, quando faz o seu trabalho, ele liberta. Ele liberta porque ele permite que essas imagens assomem, né? Elas venham para a memória desperta, né? Venham para a luz do dia, como se costuma dizer, né? Esse momento do despertar é a cura da neurose, é a libertação do indivíduo.
Essa teoria é muito bonita, porque quando você aplica ela à história e diz que o papel do historiador é resgatar a memória dos vencidos, aí você entende perfeitamente o papel que tem a teoria da memória involuntária na teoria da história benjaminiana. Nesse ponto, o papel do historiador é exatamente salvar a memória das gerações passadas, das gerações derrotadas, né, malogradas, abandonadas pelo meio do caminho. Trazê-las, trazer a sua memória, bem entendido, né, para os tempos de hoje, e procurar atualizá-las do ponto de vista da política. Há muitas ideias, sonhos que não morrem, e esses sonhos eles podem ser reatualizados pelo movimento social, por um partido político, por um coletivo, e assim por diante. Mas isso só pode ser feito se o historiador desempenhar o papel de um messias. O que é que o messias faz? Salva as esperanças, os clamores, os apelos das gerações passadas, que vivem querendo nos interpelar. Né? É como se os mortos não tivessem sido enterrados. Eles estivessem ainda vagando, esperando que algum historiador seja sensível ao seu clamor e conte a sua história. Possa contar para os contemporâneos a sua história. Essa é a parte muito bonita que tem ligada à libertação, né, ou salvação, e ao resgate da memória. Da memória das gerações passadas, diga-se passagem. Não é? Esse é o tema relativo à memória e libertação. O quarto, é curiosíssimo esse quarto ponto, porque é uma contraposição entre o otimismo tecnológico benjaminiano e a melancolia. Isso é uma das coisas que mais intriga os leitores estudiosos da obra benjaminiana. Por quê? E pelo fim da faculdade de narrar, né? Desaparecimento da faculdade de narrar. Mas, por outro lado, há, na obra benjaminiana, um entusiasmo enorme pelas formas tecnológicas da reprodução da obra de arte. E o cinema é a principal prova disso. Então, de um lado, um Benjamin aparece como crítico da modernidade, crítico do iluminismo, crítico da técnica, da sociedade tecnológica, da sociedade industrial. Do outro, aparece como sendo o apologeta da obra de arte moderna. Né? Então, isso tem intrigado muita gente. Afinal de contas, qual dos Benjamins deve prevalecer? Um Benjamin melancólico, do fim da experiência, ou Benjamin otimista relativo à questão do cinema. Na verdade, é curioso isso, porque esse ensaio da obra de arte, que louva a estética do cinema, a chamada estética Choquefort, ele corresponde à época da influência do comunismo e da estética comunista sobre Benjamin. Benjamin teve uma namorada russa, chamada Ajas Lácias, que era atriz de teatro, teatro proletário, que influenciou profundamente a vida dele. Inclusive, carregou ele para a Rússia, ele passou a União Soviética. Ele passou um mês lá, conhecendo aquelas coisas todas, bem no início. E também a amizade de Bertolt Brecht, que era um teatrólogo comunista, né? Esses dois exerceram uma forte influência sobre o pensamento benjaminiano, que foi dar esse elogio da obra de arte reprodutiva tecnologicamente e o seu papel político, digamos assim. Por outro lado, a primeira parte da obra benjaminiana, que lamenta muito o fim da experiência,
e o fim da capacidade de narrar parece um período pré-marxista, pré-comunista da filosofia benjaminiana, quando ele lamenta o fim, né, da arte aurática, né, da grande arte, e diz que quem provocou isso foi a guerra. Há um ensaio chamado Experiência e Pobreza, onde ele diz que foi a guerra o grande fato que empobreceu humanamente as pessoas, que elas voltaram do campo de batalha mudas, mudas sem ter o que dizer, assombradas, traumatizadas, neurotizadas e sem nada para dizer, nada, nada para contar, não é? Então ele se vale dessa experiência para dizer que ela é um divisor de águas no que diz respeito à faculdade de narrar e à experiência. E, claro, à memória, a questão da memória. Não é? Ela é um divisor de águas, efetivamente. Claro que essa experiência da guerra, que foi de fato uma experiência traumatizante mesmo, ela coincide com o advento dos meios de reprodução tecnológica. As máquinas, a grande indústria, né? Do modo moderno da civilização industrial, né? Tão bem descrito por Baudelaire, por aquele escritor americano que escreveu novelas policiais, Edgar Allan Poe. O Benjamin estudou tanto em do ponto de vista literário, a experiência dramática do mundo moderno, a transformação do indivíduo no mundo moderno, né? Como é que esse indivíduo se transformou numa mônada, num átomo, né? Assim, isolado. Então, parece que esse primeiro momento ele foi profundamente importante na obra benjaminiana sobre a narrativa histórica, sobre a questão da experiência e sobre a questão da memória. Quando vem a influência marxista, aí o Benjamin muda, deixa de lado a melancolia e o lamento e passa a defender, assim, abertamente, o cinema como sendo a arte e revolucionária do século XX, né? Agora eu já disse a vocês, não é o cinema de Hollywood, não, hein? Que é o cinema de ator, né? Do culto da personalidade dos atores. Não é, não. É o cinema da União Soviética. É o cinema enquanto efeito de choque sobre a consciência das pessoas. É nesse sentido. E o Benjamin defende o cinema como obra de arte moderna. E política, diga-se de passagem. E política. Não é o cinema de estrelas e de astros hollywoodianos. Porque esse cinema ele é o comércio puro. Esse cinema é o cinema do mercado. Não é o cinema da revolução de jeito nenhum. Não é aquele cinema que ele conheceu, inclusive, nos. No período que teve no curto período que teve na União Soviética. Os artistas, os diretores, né, de cinema soviético, né? Deixa eu ver aqui, já estou concluindo, gente. Já estou vendo que já são 8h46, eu já vou concluir. O último ponto é o messianismo e o materialismo histórico. Está aqui um tema extremamente interessante. Porque as pessoas defendem que o materialismo histórico é, de fato, uma concepção imanentista, ateia, progressista, né, e revolucionária da história, baseada, inclusive, na luta de classes. Mas há autores alemães, inclusive contemporâneos, que fizeram uma aproximação muito grande do materialismo histórico com o messianismo judaico, dizendo que
comunismo era o milênio, que o proletariado era o Messias, porque era ele quem iria redimir a sociedade moderna. Existe uma teleologia. Semelhante à história do cristianismo também, com a sua teleologia, seu ponto de chegada, né, e assim por diante. Autores que fazem essa análise. Vocês devem saber que Marx era judeu. Era um judeu assimilado, judeu de família assimilada, né, ao cristianismo luterano da Alemanha. Mas eu acho que sempre fica muito da herança religiosa, né, desse pensamento. E a concepção benjaminiana ela tem características que são assumidamente, declaradamente teológicas. Isso o Benjamin nunca escondeu. Isso. Só a menção ao Ângelos Novos, que está numa das famosas teses do conceito de história, né, além de outras referências, não é, a teologia, telos messiânico, a expressão que ele utiliza, né? O próprio conceito de salvação é um conceito religioso, na verdade, não é um conceito pagão, conceito religioso. A ideia de Messias, que ele também utiliza muito, não é? O Benjamin nunca negou os resíduos, digamos assim, judaizantes, que tem a sua concepção de história. Curiosamente, alguns autores marxistas acham que isso pertence a uma época idealista, mística, judaica, propriamente dita, da vida de Benjamin. Mas quando ele virou um militante político, ele teria abandonado e virado um materialista e um revolucionário. Isso não é muito verdadeiro, não. O Benjamin nunca foi militante organizado do Partido Comunista. Nunca foi. Meu companheiro de viagem teve amigos que eram comunistas, mas ele próprio nunca foi do Partido Comunista mesmo, não. Nem era militante político. Ele era crítico literário e filósofo, mas não era militante político. Agora, pelo fato de ser judeu, atraiu sobre si realmente a fúria do antissemitismo nazista, né? Não tenha dúvida nenhuma. Tanto é que ele morreu fugindo da polícia de Hitler, da fronteira da França com a Espanha. Diga-se de passagem, né? A concepção de história benjaminiana está entremeada de temas que são temas teológicos, temas messiânicos, temas da mística judaica. Não tenho dúvida nenhuma sobre isso. E a prova é as teses sobre o conceito de história, que é a última obra escrita por Walter Benjamin antes dele morrer. Isso foi tido como testamento filosófico do Benjamin, essas teses. E numa delas, o Benjamin conta a história de um inventor alemão, era um barão, que levou para uma dessas feiras de inventos e engenhos científicos, não sei se na França ou na Inglaterra, ou nos Estados Unidos, um engenhoca que era um jogador de xadrez, que era um boneco artificial. Mas esse boneco, ele ganhava todas as partidas com qualquer um que fosse jogar com ele. Mas por quê? Porque ele era movido embaixo do tabuleiro, dentro de uma caixinha, por um anão que era mestre em xadrez. Como ninguém via o anão escondido, pensava que era o boneco que era craque no jogo de xadrez. Né? Mas, na verdade, o que ocorreu não foi isso. Na verdade, essa história ela é uma alegoria para dizer da relação do pensamento benjaminiano entre a teologia e a ciência. O messianismo judaico e o materialismo histórico. Segundo Benjamin, o boneco, né, é o materialismo histórico, na interpretação que ele faz dessa tese. Ganha todas,
Ninguém ganha para o materialismo histórico enquanto teoria da história. Mas desde que esteja submetida à influência da teologia, que é o anão. O anãozinho que é mestre em xadrez escondido dentro da caixa, que mexe as mãos do jogador, é a teologia, segundo o Benjamin, a teologia. Ou seja, o êxito, a eficácia do materialismo histórico, segundo essa interpretação, deve-se à teologia. Podemos interpretar que, enquanto o materialismo histórico se mantiver no campo da utopia, né, se mantiver no campo, né, do dever ser, no campo normativo, e não for apenas uma ciência positiva, ele vai sempre ganhar no terreno da explicação da sociedade. Mas, se ele se apartar desses motivos teológicos, né, desses motivos messiânicos, ele perde a sua eficácia enquanto teoria da história. Essa é a interpretação. Isso está exatamente no Testamento Filosófico do Benjamin, que é a última coisa que ele escreveu. Então fica muito difícil dizer que o Benjamin tenha se afastado da influência do messianismo judaico na obra tardia, né? Ou na fase tardia da sua obra. Não é verdade. Ele se manteve, como se diz, referência a figuras que são judaicas. Muitas. Fala de Josué, fala de Messias, fala de salvação, não é? Todas essas figuras elas reaparecem nesses ensaios. Chama-se Teses sobre o Conceito de História. Meus caros, o meu aqui são 20 e 54. Eu vou parar, pedir desculpas a vocês por ter me alongado muito e parar e me colocar à disposição de vocês. Tá certo? Obrigado pela atenção. Professor Zaidan, muito obrigado pelas suas palavras, né, do dia de hoje. Ficamos muito felizes, né, aqui em escutar o senhor. Ah, o chat está aqui, não é? Todo mundo falando muito bem e impressionado com a sua didática e com a sua atenção, não é, das palavras. E separemos aqui, professor, algumas perguntas, tá, dos colegas. E aí, eu gostaria que o senhor comentasse algumas, né, já que o senhor se dispôs. No início, né, que quando o senhor falava, né, e agora volta, e aí não é uma pergunta, é só uma lembrança, não é minha, sempre me chamava muita atenção, não é, as questões que o senhor colocava, ligando Walter Benjamin à teologia judaica, não é? Isso sempre me chamou muita atenção, e ainda mais no, na questão do autômato, não é? E para a gente O perceber, essa palavra que eu estava autômato. procurando e fugiu. Mas aí, professor, eu estava aqui com o telefone aberto, com um livro, não é, da época que a gente usava, que é o Magia e Técnica, Arte e Política. Ah, sim. E aí eu fui lá, né, naquele momento e vi, né, o nome da palavra do autômato. Por isso, eu também estava perdido aqui na palavra. E só para lembrar, né, que as teses, né, sobre o conceito de história, elas são tão queridas, né, pela comunidade, que houve, no ano passado, uma reedição, né, de separata das versões, né, da tese para o leitor Alameda. Então, assim, e foi reeditado, né, em 2016, se não me engano, ou 2011, o Magia e Técnica, Arte e Política, Ensaios sobre Literatura e História da Cultura, da primeiro volume, né, das obras escolhidas do Walter Benjamin, que saiu desde 87 na Editora Brasiliense, né, que é aquela edição que o senhor sempre usava com a gente em sala de aula, e que me deixa aqui muito feliz, né, de retomar mais uma vez esses textos e as temáticas, né, que o senhor traz para a gente no dia de hoje. Conversava eu aqui em algum momento com a professora Lídia e ficamos muito felizes, né, em retornar esses assuntos das suas aulas. Uma primeira pergunta, professor, é do professor Jussieudo.
Alexandre, da Universidade Federal do Cariri. Separamos algumas, foram várias, não é, as perguntas, então vou separar algumas, tá, para a gente. É, além de que tivemos 90 pessoas aqui, não é, escutando o senhor, em maior parte, não é, do momento da nossa conversa aqui, foram 90 pessoas, né, que escutaram o senhor, e é um número expressivo para esse momento que a gente está vivendo. Né? Eu vou separar dois blocos, professor. Eu faço três perguntas, depois eu faço umas três, e aí o senhor responde pelos blocos, acho que fica mais organizado. Né? A primeira pergunta do professor Alexandre, que ele me fez por telefone, né, aqui pelo WhatsApp, perguntava o seguinte, né, como fazer da teoria da história algo que consiga chegar aos estudantes de graduação com clareza, né, como o senhor tem feito aqui tão bem, né, com a sua didática aqui nesse dia. Nisso também, né, percebendo essa dinâmica, fazer perceber essa forma simplificada que o marxismo é representado nos nossos dias. Né? Então, como é que essa simplificação tem sido feita tão grande, né, e aliado isso a uma questão de como o senhor vê aí a didática, né, da teoria da história. Uma outra questão aqui foi colocada pelo Igor Cardoso, que ele diz, né, inicialmente, ele diz assim, professor Zaidan, orgulho intelectual de Garanhuns, abriu o primeiro número da revista Huber, do nosso instituto, e abrilhantou o lançamento dela durante o Festival de Inverno de 2018. Aí diz, de fato, professor, um otimista. Não sei se a indústria cultural se compromete com a consciência crítica. Mesmo no cinema, as obras mais críticas costumam ser a de um circuito alternativo. Na verdade, foi mais um comentário, né, do Igor. É, a Andréa Cadena, que é nossa aluna, e inclusive tem o mesmo nome que eu, mas eu não estou aqui escolhendo, né, a questão por causa do meu nome, viu, Andréa? Não se preocupe com isso. Mas ela coloca aqui que teve saudades das aulas do senhor, não é, ali na década de 80. O Zoroastro Neto coloca aqui as saudações, né, do IFAL e da UFAL para o senhor. Mas Manuel de Carvalho Ninho, que é um aluno nosso, ele coloca uma pergunta para o senhor. Né, de que modo a filosofia da história de Walter Benjamin pensa a luta de classes? Se há aí uma distância significativa com relação a Karl Marx? Né, isso aí é uma pergunta do Manuel Ninho. É, o André Servinskis coloca assim, professor Zaidan, a minha tese, que defenderei dia 29, próximo, na Universidade Estadual da Paraíba, tem um capítulo em que relato o comentário de Benjamin sobre Flaunaire e sua crítica de imagens. Né? E aí ele coloca essa questão para a gente também. E aí, ligado um pouco a isso, aí eu já faço outra pergunta, ia ser três, mas eu faço quatro, porque já está ligado diretamente, é do professor Luiz, ele se denomina assim. E ele diz, professor Zaidan, em que ou quais escopos teóricos podemos entender Benjamin? Qual a atualidade e receptividade de Benjamin hoje? E aí eu acho que tem muito a ver também com as perguntas que já vieram anteriores. Aí a gente vê essas questões. Pois bem, professor. Tá bom. Vamos cuidar desse bloco. Primeiro, quero saudar a todos, não é? Que nos acompanharam, né? Dizendo a minha satisfação. Saber que vocês estavam atentos aí do lado de lá, desse lado. E vou tentar, não vou dizer que vou respondê-las, mas eu vou comentá-las, as questões. Né? A primeira, de Alexandre, professor Alexandre, da Universidade lá do Cariri, eu vou dizer o seguinte, Alexandre. O que me transformou como professor de teoria da história, foi o uso do cinema, da literatura, da música, do teatro, na sala de aula. Isso fez com que a teoria entrasse assim perfeitamente na cabeça dos alunos. Não é só entrasse, é que eles gostassem daquilo que eles estavam ouvindo. Porque se fosse ensinar a teoria pura da história, como eu já tinha feito antes,
ensinando o pensamento do historicismo de Dilthey, não é? Ensinando, como é que era, meu Deus, o positivismo de Augusto Comte, não é? Até chegar, inclusive, no materialismo histórico, o pensamento iluminista, eu vou lhe dizer, era barra pesada. Os alunos não gostavam da disciplina. Sempre acharam essa disciplina chata. Outros diziam que era uma viagem. Uma viagem, não sei nem para onde essa viagem. Não é? Então, quando eu deixei a Universidade Federal da Paraíba, 1986, e vim para a Universidade Federal de Pernambuco, eu mudei por completo a minha didática de teoria da história. Adotei aquilo que se chama intersemiose. A intersemiose é esse diálogo de linguagens diferentes. Cinema, literatura, teatro. Olha, foi um sucesso. Foi uma coisa extraordinária. No instante, os alunos se engajaram por completo na disciplina, participavam das atividades, se orgulhavam de estar participando das atividades. Claro, né? Nós mostramos esse trabalho fora da Universidade Federal de Pernambuco, inclusive. Não é? Foi aí que eu me achei como professor de teoria da história. Lhe digo com toda a franqueza, viu, Alexandre? Eu era um professor muito quadrado, muito tradicional, digamos assim, né? Monótono e chato. Mas eu aprendi a me tornar um professor mais acessível, muito mais acessível. E, sobretudo, de valorizar o trabalho dos alunos. Que é um professor que só critica, que só reprova, que só se torna inacessível o saber que ele tem, não pode ser um bom professor, né? O professor tem a obrigação de tentar quebrar essa barreira, estabelecer um diálogo amigável, né? Afetivo, esclarecedor com os seus alunos. Uma vez eu escrevi um texto para uma capacitação da rede municipal do Recife. A sala de aula como laboratório. Não era outra coisa, era exatamente isso. Como transformar a sala de aula no lugar de criar. Mas é de criar com os alunos e a partir deles. Não era o professor criando sozinho para os alunos. Não é, não. É que a criação envolvesse todos e que as pessoas se reconhecessem naquela criação. Dessa experiência, no final dessa capacitação da rede, saiu uma bela peça chamada Os Cururus de Trovoada. E eu ainda tenho isso, eu tenho o texto publicado dos Cururus de Trovoada e tenho o vídeo da peça. É uma coisa extraordinária. Tudo feito pelos alunos. Tudo. Tudo feito por eles. Mas isso veio exatamente dessa ideia de a sala de aula como laboratório. Foi daí que veio. Entendeu? A questão que foi levantada sobre a luta de classes. Há uma diferença muito grande. O Benjamin viveu a época de um marxismo que era professado pela social-democracia alemã, já bem transformado pela influência de Darwin, pela influência de Augusto Comte, dos dois. Então, foi o marxismo desses autores que levou à colaboração com o governo alemão para a guerra, a Primeira Guerra Mundial, não é? Ora, o Benjamin se afastou por completo desses marxistas e os criticou nas teses. Há muita crítica a esse marxismo que está aí. Ora, a grande diferença é que para o marxismo, como ele conheceu, né, na época dele, o objetivo da libertação era as gerações futuras. Todo o objetivo da revolução social e proletária era a libertação dos operários futuros, né? Enquanto que, na visão benjaminiana, o objetivo é a libertação das gerações passadas, através da memória, do resgate da sua memória. É uma diferença crucial, e que faz com que a perspectiva benjaminiana seja uma perspectiva messiânica mesmo,
de vir salvar, de vir libertar. Porque aí a libertação não é especificamente de um grupo que a gente chama classe operária. Não é. Ela é muito mais ampla do que se imagina. Porque o que tem de derrotados, dominados, escravizados ao longo da história é muita gente, diga-se passagem. E a visão messiânica do Benjamin visa, sobretudo, o resgate dessas gerações através da memória, né? Do resgate da memória. E não as gerações futuras, como faz o marxismo ortodoxo da época da Segunda Internacional, que corresponde à social-democracia alemã, que era o mais avançado, porque eles foram contemporâneos, quase que foram contemporâneos, se foram mesmo, foram contemporâneos de Engels, não sei se chegaram a ser contemporâneos de Marx, mas de Engels com certeza foram. Então eles se achavam que a social-democracia alemã era a mais avançada de todos. Lenin, inclusive, foi para a Alemanha. Os revolucionários russos, como Trotsky e outros, formaram-se na Alemanha, liam o alemão fluentemente, não é? Para depois irem fazer a revolução lá na Rússia. Então, a experiência que o Benjamin tem do marxismo enquanto teoria da revolução era aquela da social-democracia, que transformou o marxismo numa teoria da história científica governada por leis de ferro que permitia a previsão dos acontecimentos históricos. Foi aí que o Benjamin se afastou por completo. Disse que a morte do marxismo estava nessa visão, não é, determinista, de que não precisava mais a pessoa se empenhar, lutar, se indignar para poder fazer a revolução. Porque a ciência garantia o sucesso, o êxito da revolução. Foi um problema sério. Por isso que ele nunca foi uma pessoa engajada no partido, nem no Partido Social Democrata, nem no Partido Comunista. Também tinha a questão de Moscou nessa época, né? A questão da influência da Terceira Internacional sobre os partidos comunistas do mundo todo, inclusive do Partido Comunista Alemão, diga-se passagem. Não é? Depois da morte de Stalin, sobretudo, desculpem, depois da morte de Lenin, sobretudo, quando Stalin assume, aí as coisas mudam por completo. Eu fiz o estudo dessa influência no Partido Comunista Brasileiro. A minha tese é exatamente essa, né? É 22, 29, o PC e a Internacional Comunista. Como essa influência foi perniciosa para a atuação do Partido Comunista aqui no Brasil, diga-se passagem. É um pouco a minha hipótese, né? A questão que André levanta é curiosa. Eu conversei muito com o André, ele me mandou umas correspondências quando estava elaborando a tese. O Benjamin, ele é responsável por um método chamado método fisiognômico, que é você fazer a análise da sociedade através das imagens. O marxismo clássico nunca trabalhou com esse método. O método marxismo clássico é outro. O Benjamin inovou com esse método fisiognômico. Você analisar a sociedade através das suas expressões fisiognômicas, as expressões culturais, simbólicas, é uma coisa muito sofisticada, realmente, para muitos. E foi o que ele fez. Fez através da poesia de Baudelaire. A poesia de Baudelaire é uma tentativa de análise da modernidade europeia do século XIX a partir dos versos satânicos, malditos, digamos assim, proibidos de Baudelaire. É uma coisa inovadora e muito audaciosa. Precisa muito engenho e muita arte para você proceder a uma análise como essa. Analisar a sociedade a partir do que ele chamava as imagens do desejo, vou lhe dizer. Viu? Quer passar para outro bloco? Bora lá. Eu me Paulo, lembro veja... do senhor. Oi. Oi, professor. Oi. Faltou alguma? Faltou uma? Não, não. Faltou? Até agora tudo bem. Não, o senhor respondeu todas. Eu me lembro muito do senhor recitando a uma passante de Baudelaire. Eu gostava muito de fazer isso. Era.
O senhor sempre gostava recitava, muito, era uma passante. É famoso. Soneto é famoso. Tem um comentário que eu preciso ler, professor, porque ele é emocionante, e que é do professor Wellington Silva, da Universidade Federal Rural de Pernambuco. Que ele diz assim: o mestre Michel Zaidan foi o grande responsável pela minha formação de historiador. Graças a ele, posso dizer que a minha perspectiva teórica é benjaminiana zaidaniana. Depois foi que eu acrescentei Thompson. Então, assim, eu acho que foi ele que depois acrescentou Thompson. Tá certo. O grande Wellington, nosso amigo. A professora Rosário também está aqui fazendo vários elogios, né, a fala do senhor. Tem duas perguntas só agora. Uma, eu vou ter um pouco de dificuldade. Eu vou ter um pouco de dificuldade, professor, de falar. Eu já disse a Davi que se eu tiver algum problema de distensão muscular na língua, pelos nomes que ele colocou aqui, ele vai ter que fazer uma fisioterapia para mim. Mas aí a gente... Eu vou tentar falar aqui, né, para o senhor, a pergunta de Davi. O senhor enxerga alguma contribuição da teoria de Benjamin para os atuais debates de uma provável nova temporalidade a partir dos conceitos de globalização, presença, e aí ele bota entre parênteses, na história do tempo presente, a partir também dos conceitos que o senhor falou de vivência e alienação dessas memórias, visitando autores de diferentes áreas, como Sloterdijk, e Artog, entre outros. Isso. Olha, a influência benjaminiana, ela é muito grande na literatura, na filosofia, na história, né? Menos na política, eu tenho a impressão. E o Benjamin conservou uns floridos anarquistas desde a época de juventude, e ele tinha uma certa antipatia com a política. A política tal como era praticada pelos grandes partidos nessa época, né? A ponto de dizer que não há nenhum propósito sensato na política. Ele disse isso uma vez, né? Mas ele também não era um político militante mesmo, né? Mas há sim, há uma influência muito grande. Há a influência difusa e há a influência mais específica, né? Os conceitos de barbárie, de civilização, de transtemporalidade, por exemplo, são conceitos muito utilizados pelos ensaístas contemporâneos. Muito, muito utilizados mesmo. Não é? Já o conceito de experiência, ele é um conceito muito carregado da nostalgia das sociedades pré-industriais. Né? Para a nossa época, é muito complicado isso. Porque tanto a globalização quanto o capitalismo destruíram esses modos de vida comunitários aonde eles chegaram. A própria globalização. Não é? Onde foi possível estender os seus tentáculos, o que ocorre é uma desintegração desses modos de vida mais tradicionais. As pessoas vão perdendo a autenticidade, a originalidade, né? E assim por diante. A globalização pode ser vista numa escala ampliada do processo de perda da experiência humana, né? Em razão da desintegração dessa vida dessas pessoas, de uma maneira geral. Diz que a globalização produz dois tipos de fenômenos. Uma desterritorialização, que significa a destruição de Estados-nação, e uma retorritorialização, que é a formação de blocos. Blocos multinacionais, né? A União Europeia, não é? O NAFTA, aquela união lá dos chineses, a União Asiática que tem lá, não é? E assim por diante. Ora, essa reterritorialização e essa desterritorialização tem um impacto muito grande na vida das pessoas, na cultura das pessoas, nos costumes, nos hábitos e assim por diante. Já o conceito de vivência é mais fácil. Por quê? Porque está assimilado à alienação. Está assimilado à perda realmente da autonomia das pessoas.
de transformação das pessoas em consumidores. Na sociedade de consumo, na sociedade do espetáculo, aí esse conceito de vivência cai como uma luva, assim. É tranquilo esse conceito, não é? Já no historiador da arte, o Gombrich, eu já não posso dizer grande coisa. Eu conheço o livro dele de história da arte, mas eu não posso dizer. O Artaud também, do François Artaud, eu conheço o Espelho de Heródoto, que é uma interpretação da história dos gregos. O Espelho de Heródoto, François Artaud. Eu também, eu quando li não vi muita influência não, mas pode ser que tenha, né? Não sei. Eu não vi. Esse é Peter Sloterdijk. Esse tem um diálogo com o pensamento benjaminiano. Embora seja um pensador iconoclasta, esse é iconoclasta mesmo. Esse destrói tudo. Esse não fica nada. Ele tem uma visão um pouco anárquica, no mau sentido de ele não respeitar coisíssima nenhuma, a ponto de falar de um mercado de ideias. Ele chega a essa noção de que é um mercado acadêmico, um mercado literário dos filósofos, um mercado de ideias, propriamente dita. Ah, mas acho que sim, que ele tem um diálogo, uma leitura benjaminiana, né? Não deixa de ter, né? Qual foi a outra questão que você levantou, Paulo? Essa Eu não foi. tinha feito. Hein? Eu não Qual tinha foi a feito, outra? professor. Eu vou fazer agora. Eu não tinha feito a Ah, outra. pois não. Aí é a última, tá certo? Para a gente encerrar. Não, É tudo a bem. última mesmo. Pode fazer. A última é a de René Câmara. Quais relações podemos estabelecer entre a consciência histórica, a teoria da memória e da experiência de Walter Benjamin? Há uma relação muito íntima entre esses conceitos. Entre memória e experiência, é muito íntima essa relação. Claro, mediada pela psicanálise, porque parece que o Benjamin leu. Parece não, ele leu Freud. Leu mesmo. E, segundo Sérgio Paulo Rouanet, nosso antigo ministro da Cultura do período do Collor, que é tradutor do Benjamin e ensaísta, o Benjamin leu textos do Freud sobre essa questão da consciência, do choque e da memória involuntária. Ele cita, inclusive, os textos onde aparece essa discussão. Porque o Sérgio Paulo Rouanet é um estudioso de Freud. Ele tem um livro sobre Freud, um grande livro. Então, ele fez um livro chamado O Édipo e o Anjo, onde ele procura aproximar a obra de Freud em alguns pontos da obra do Benjamin. Ele faz isso, né? Ele falou a relação de memória, experiência e há um terceiro. Qual é o terceiro? Terceiro, a terceira palavra. Consciência Memória, histórica, a teoria consciência. da É, a memória e consciência. experiência. Isso. A consciência histórica no Benjamin é essa consciência messiânica. O que ele entende por consciência histórica é a capacidade da pessoa de transtemporizar, ou seja, trazer os projetos das gerações passadas para realizá-los no presente ou no futuro, mas, sobretudo, no presente do historiador, não é? Isso, para ele, seria a consciência histórica, que é a consciência messiânica também. Pode ser sinônimo de consciência messiânica. Não é? Porque para os marxistas mais tradicionais, quando se fala de consciência, é consciência de classe. Não é? É a capacidade do proletariado de enxergar os seus interesses revolucionários e de liderar uma revolução. Não é? Essa é a visão marxista de consciência. Mas o Benjamin não tem essa visão, não. A visão do Benjamin de consciência histórica é a capacidade de você reconhecer as vozes que foram silenciadas pelo passado, ouvi-las e traduzi-las, né, na experiência do presente, na vida presente. Isso é que é a consciência histórica. Chama-se transtemporalidade isso. Isso foi um conceito que eu vi citado
por um dos especialistas benjaminianos no Brasil, Flávio Couto, fez a primeira tese acadêmica sobre Walter Benjamin em 1975. Foi publicada pela editora Ática, essa tese do Flávio Couto. Disse um alemão que esteve aqui conosco que se essa tese fosse escrita em alemão ou em inglês, teria uma ampla repercussão, porque é pioneira ela. Mas em português, ninguém lê português. Quando ele disse isso, eu fiquei pensando, né? Quer dizer que nós estamos isolados do mundo? A língua portuguesa é falada no Brasil, é falada em Portugal, nas ex-colônias portuguesas, em Macau e Goa. Macau na China, Goa na Índia. E ponto. Quer dizer que se fosse feito em espanhol, talvez teria um grande auditório. Em inglês nem se fala, né? Ou mesmo alemão, né? Mas em português, ela ficou inédita, como se costuma dizer, né? Sendo tese acadêmica, publicada em livros de poucas pessoas, muito poucas pessoas devem ter lido essa tese de Flávio Couto, apesar de ser pioneira. Igual o ensaio do Melchior, que é de 69, que também fala do Benjamin, mas é como se diz, em português, é difícil que ela tenha impacto, digamos assim, né? Mas, estava falando a propósito de quê mesmo, mas estava falando da última questão, não foi? Foi, o Mas senhor a já da tinha dado relação, conta. Foi. já não foi? Já, Dessa já sim. relação entre tal. Isso, é isso. O senhor já tinha É isso. dado conta Eu das acho que três. E das três, foi. estava dizendo que o Benjamin leu Freud e trouxe de Freud as questões da memória, a memória voluntária, memória voluntária, e aplicou nos seus estudos, segundo Sérgio Paulo Rouanet. Segundo ele disse isso, o Anjo e o Édipo. Exatamente. Professor, nós agradecemos imensamente ao senhor por essa noite, não é? Por ter se disponibilizado a estar aqui com a gente. Não é? O programa de pós-graduação agradece imensamente ao senhor. Não é? Agradecemos também a todo mundo que acompanhou, não é? Nessa noite. As portas sempre abertas assim, para o pro senhor, professor, não é? Para estar com a gente. Assim espero, viu, Paulo? O senhor sempre é muito querido, né, por todos nós aqui do programa, pelo professor Tiago, pelo professor Helder, não é? O professor Tiago que foi nosso antigo coordenador, agora o professor Helder também, e eu também, como seu ex-aluno e agora vice-coordenador da pós. Então, Dá ficamos muito bom. felizes com a presença do senhor, viu, com a gente. Muito bem. Muito obrigado, professor. Vou mandar o arquivo digital para você. Você socializa com quem quiser. Pronto, tá ótimo. O professor Zaidan vai Tá me bom? enviar, certo, pessoal, o livro, né, sobre Walter Benjamin e a Escola Frankfurt. E aí eu disponibilizo, tá certo, para o maior número de pessoas possível, tá? Muito obrigado, professor. Muita saúde, não é, nesse momento que a gente está precisando. E até mais. Quando a gente tiver aí todo mundo bem, a gente volta a se comunicar. Professora Ana. Cadê a Ana? Até Agora. qualquer hora. É, professor, Oi. verdade. Oi, Ana. Estava Pronto, aqui agora nos voltou. bastidores. muito obrigada, professor. Espero te Obrigado. encontrar em Eu é que breve. agradeço. A gentileza. Obrigado. Obrigada, gente, por ter nos acompanhado e até a próxima. Até. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau. Obrigado.